I was wondering if. Uma maneira muito educada de dizer, né, fazer um pedido, mas aqui literalmente eu estava me perguntando se, eu estava querendo saber se. É uma maneira bem indireta de abordar a pessoa e fazer um pedido, porque quanto mais direto, menos educado a gente está sendo, e quanto mais indiretos, mais persuasivos nós somos, porque nós chegamos com cautela. Então, vejam aqui. I was wondering if you could tell me. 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 Eu gostaria de saber, nós podemos traduzir assim também. O importante é o significado da frase. Eu gostaria de saber, eu desejava saber. Eu gostaria de saber se você poderia me contar. E aí você diz o que você quer que a pessoa te diga. Aumentam muito as chances de ela te dizer o que você quer, o que você precisa, do que se você for muito direto, tá? Tell me. Imagina chegar e me diga. Nossa, só pela tua má educação eu não vou dizer mais nada. Wondering if Dr. Harris could see me, it's urgent. Wondering if Dr. Harris could see me, it's urgent. I was wondering if Dr. Harris could see me, it's urgent. Eu gostaria de saber se o Dr. Harris poderia me ver. É urgente. Ou seja, me ver no sentido de me atender, ok? Então eu gostaria de saber se o Dr. Harris poderia me atender, poderia me ver com esse sentido. É urgente, então ela realmente precisa e está sendo bem educada nessa abordagem para aumentar suas chances de conseguir aquilo que ela quer. If you could help me. Hold on. Hi. I was wondering if you could help me. Hold on. Hi. I was wondering if you could help me. Então, essa também é uma forma de pedir ajuda. Hi, I was wondering if you could help me. Às vezes nós temos uma dúvida, precisamos de uma ajuda, de uma informação. Hi, I was wondering if you could help me. Ela foi mais casual na saudação, disse hi. Hello seria mais neutro, né? Tanto usado tanto em situações formais ou informais, mas ela foi breve, ela teve que, né, ser o mais rápido possível ali caso a pessoa estivesse passando. Hi, I was wondering if you could help me. E eu gostaria de saber se você pode ou se você poderia, porque aqui está mais formal, se você poderia me ajudar. I was wondering if you could help me.